Charlotte Cabrion, assim dando na nossa uma impressão de ambiente que está aí na sede de par aí na Focarua. Adelante, Sharifa. Televidente, uma feliz noite. Maneira por mim, a nossa aqui na sede de par. Verdade da Lagoaca aqui com o diferente da que sinta em espera para o resultado de avenoche de eleição de 2022. O mineiro da Batimanga aqui, para o que trata é eleição e resultado para o que trata é partido par. Junto conosco nós temos uma pessoa que está também rivalista de par, essa senhora Cita Jesus Leito. Agora que tem o resultado está vindo um para um. Uma primeira reação para o que se trata agora aqui, e o resultado não fica agora aqui. Naturalmente, um danke para todos que estão pondo confiança em par. Nós estamos muito contentes com isso aí. E naturalmente, amanhã da visa, mientras que a noite será, carreira de binar não acaba. Pois esperança é que o candidato de voto lo seguir sube. Nós temos confiança, naturalmente, que o candidato de voto lo seguir sube. Bota mira assim, que tem um trend. Que menos nós queda com esperança e nós queda vigilar que o resultado está agora aqui lá. Se mira, tem agora aqui, não tem maneira um ganador absoluto, tem agora aqui, acaso com lota assina, parte pensando que qual é partido na qual eventualmente o por sinta na mesa acaba? Naturalmente, se está algo prematuro. Mas o Biden já, e a mim de mesmo, não me lugar agora aqui na minha força de partido, sim. Que me diz, não está lá que sei, para nem momento que não sai resultado, e para liderazgo de partido, para nos pôr atendência. E como força de rama de partido, para o que trata é campanha, e tem a culminar agora aqui na eleição, quando na porra foto, tem um setor de anoche, com a senhora Aya, com essa aqui abaixo. Mas Aya, com ela vai, vou bom. Nós temos um bom feeling também dentro de nossa comunidade, que me diz, já, agora que não é na nossa guarda, que o resultado final vira para nós poder atender com esse aí, no momento oportuno. Senhora Machadanki, mesmo do Hopi Éxito, pelo que trata o resultado de eleição. Seguro, Machadanki. Pois, aceita a senhora Jesus Leito, por, apesar que está presidente também de partido, também para a rivalista de partido de par. E maneira por mira também aqui nos aqui na sede de par cultura de sentar em espera para o resultado de eleição 2022 e mais que claro sintonizando Telecurosol FM é plataforma de TV 8 Billboards mais que claro para crescer todo o resultado na diferente plataforma na de aqui eleição o Telecurosol da 13. Nós estamos back para o estúdio e mais claro, mais agirado no resultado de eleição. E qualquer outro desenvolvimento, nós estamos back aqui na sede de par. Back para o estúdio.